Olá, amigos do Auto Show, Estou aqui com um veterano de mercado, é o Jeep Renegade, que já está na linha 2025. Pois é, nove anos de mercado, né? E ele continua fazendo muito sucesso. A gente vê esse carro lá no feirão, ele vende bem no mercado de usados, tem muito Renegade por aí, já com esse tempo todo, né? Meio milhão de unidades vendidas. E essa é uma nova versão com tração 4x2, teto panorâmico, teto biton. Roda Zaro 18 e mais algumas coisas que eu vou mostrar para você nesse vídeo. Quer conhecer comigo então Jeep Renegade Saara na linha 2025? Esse é o Jeep Renegade Saara, uma nova versão intermediária para a linha do Renegade, esse veterano de mercado. Uma das primeiras novidades que é uma opção nessa versão é a cor. Essa cor chama Slash Golden ou douradinho, né? Um dourado mais clarinho. É a novidade aí dessa linha 2025. Se você reparar comigo, essa versão tem o mesmo desenho das demais, só que a roda é aro 18, um desenho exclusivo de aro 18. A grande novidade tá ali em cima, que é o teto biton, que já nasce na coluna A, ele é sempre preto e vai até, ó, a base ali da coluna C, tem teto solar do tipo panorâmico. Esses frisos que eram acessório Mopar, agora faz parte da linha do Renegade é, Saara. Ali tem um adesivinho escrito Saara e chegando mais perto ali na tampa do, do porta-malas, você vai ver que ela tem um embleminha também, bem pequenininho, escrito Saara. Curiosidade, Saara é um nome que existe na linha do Wrangler nos Estados Unidos e até a Citroën já usou essa versão no clássico do Cheveau. Carro bem antigo, talvez você nunca tenha ouvido falar nele. Bom, é claro que aqui na parte interna, gente, nós não tivemos mudanças, né? Essa versão Saara que eu coloquei aqui na sombra agora, a Saara, ela tem aqui ó, ponto USB, mas é um pontinho USB apenas. Isso é uma coisa que já devia ter ficado para trás, né? Pelo menos dois. Vamos entrar aqui ó, parte interna do carro. A gente tem também o conhecido Renegade que não muda nada, né? E ele tem sim seus méritos, acabamento que é soft touch é muito bom, só o Tigo 5X. Tem acabamento soft touch nesse segmento, os outros não tem. Eu vou ligar aqui para mostrar para vocês o que muda, né? Essa versão tem painel digital, tem shift pedal, a multimídia maior na linha do Renegade é, e o que ela tem de novidade, de coisas novas. Né? Essa multimídia aqui é uma multimídia com conexão sem fio de celular, não é novidade. É, tem Apple CarPlay, Android Auto, também não é novidade. Tem câmera de ré, não é novidade nenhuma tem controles do carro que você também já conhece, né? Muitas configurações e controles do carro tem os aplicativos, mas a versão Sara tem o Adventure Intelligence né que ele já tem o mapa offline e você tem vários controles do carro para você poder explorar a sua aventura eu acho isso bem legal e eles têm colocado cada vez mais é, no, nos carros né e a linha Saara mesmo sendo intermediária traz o Adventure Intelligence que é bem legal agora o que mais ele tem alguns itens de pacote ADAS é, ele não tem ACC né? Não tem é, o controle de, de distância do carro da frente, mas ele tem alerta de ponto cego, de frenagem. Ele vem com um pacote bem completo já de airbags que é de série. Então, muitos itens do pacote são novidades aqui na linha do Saara. Não é só adesivo, não é só o teto, que não é pouca coisa, né mas você tem alguns itens a mais por um preço interessante também, R$ 173,990. E aí, curtiu? A outra novidade que ele tem, ele tem partida remota e a chave presencial, né? Então quando você entra com o carro, já nessa versão é, vem na partida direto, que você vai ter a chave presencial atuando. E ele também dá a partida remota. Em dias muito quentes, eu acho legal pra caramba isso, porque a, a distância você já liga o carro, o ar já começa a funcionar, já resfria, muito quente no Brasil. Eu acho esse item super útil e o Renegade Saara já traz esse item de série também. Estou aqui olhando para esse motor porque primeiro que você não mostrar, o pessoal fala: não, mostrou o motor, mas não tem novidade. Então, mostra ou não mostra? Eu vou falar. Por quê? Esse motor aqui, 1.3 Turbo, esse motor já tem aí dois para três anos na linha do Renegade, tem no Commander, é, tem na Toro. E tem até também no, no Fiat Fastback, né, na versão Powered by Abarth e no é esse motor também. E esse motor é um dos grandes diferenciais do Renegade, pelo menos na minha opinião, porque esse motor tem 180 cavalos com gasolina e 185 com etanol e 27 kg de torque. Você sabe qual que é o SUV compacto mais potente da categoria? É o Jeep Renegade, é o próprio. Então, quando você quer desempenho no SUV compacto, ele vai ser o mais potente que você pode comprar. O segundo, né, os menos ali, você vai ter o Polo Highline, que em geral é mais caro que ele, que tem 150 cavalos, e a linha do Tigo, Tigo 5X, que é 150 cavalos, ou seja, esse carro ainda é até 35 cavalos mais potente que o segundo colocado. Então esse é um dos pontos mais interessantes aí do Renegade. Esse 4x2, se você comprar o Trailhawk, que é a mesmo mesmo preço, você vai ter esse motor, só que com tração 4x4 e o câmbio de 9 marchas. Esse é o 6 marchas. A Jeep não fez nenhuma mudança nesse motor, mas eu ainda acho que é um dos seus pontos mais positivos. É o desempenho que ele não tinha no 1.8 e hoje ele tem sobrando. No 1.3 Turbo Flex. Bom galera, é o seguinte né? Esse carro tá chegando, eu vou falar o preço dele daqui a pouquinho. Você tem que ficar no vídeo até o final, mas agora eu quero pedir para você se inscrever no canal, ativar a notificação, deixar um comentário se você gosta ou não gosta do Jeep Renegade, se ele vai sobreviver à concorrência dos chineses. Afinal, ele tem 18 concorrentes hoje em dia, não tá nada fácil a vida dele. E como é um vídeo de lançamento. Eu não vou fazer troféu joinha e não vou fazer troféu mendigão para vocês, tá? Esse vai ficar sem troféu. Vídeo de lançamento é só para apresentar o carro para vocês, falar de preços e versões, que é o que eu vou falar para vocês na sequência. Quanto custa um Jeep Renegade hoje em dia, essa versão e as outras versões da sequência, mas não deixa de se inscrever. Aqui pessoal, Jeep Renegade 2025, preços e versões desse carro. Essa é a versão Saara, como eu falei para vocês. Ela custa R$ 173,990. Mas o preço do Renegade 2025, que tem agora cinco anos de garantia, ele começa com a versão sem nome, 1,3 turbo, que custa R$ 115,990 para PCD R$ 100 mil. Reais. Também tem o PEC-TEC de R$ 2.000, um pouquinho mais de R$ 2.000. Reais. A versão nova, altitude, não tem aqui para a gente mostrar, custa R$ 147,990. Longitude,

De, ele é limitado a 500 unidades, ela é 4x4 também. Tem a opção daquela cor verde bonita, verde recon custa R$ 179,990, e aí, você acha que ele ainda é competitivo? Vai seguir por muito tempo? Já deixe seu comentário aí também. Muito bem, pessoal. Esse aqui então é o Renegade Saara, que no fundo é a única mudança que o Renegade teve. Ele teve um mix, né? Ficando é, mais barato em versões mais completas. E mais equipado com algumas coisas diferentes, mas essencialmente é o mesmo carro que vocês já conhecem. Nove anos de mercado e ele antes tinha três concorrentes, quando ele chegou hoje são 18. Então é um carro que hoje enfrenta um mercado bem difícil. Mas a Jeep sabe das virtudes do carro, eles falam que a maioria das pessoas que compra esse carro é pelo desenho, é pelo design, eu acho também ainda muito legal, muito atual, preços dele a partir de 115 mil reais, que é a versão sem nome, e essa versão mais completa aí também, uma gama muito completa, sendo que essa é uma intermediária. A Saara custa 173,990, vem com teto biton, teto panorâmico, Adventure Intelligence, rodas aro 18, esse frisozinho que é de série nele, e é o mesmo preço da versão Trail Aí qual que é a diferença da Trail Hawk? 4x4, câmbio de nove marchas. Não tem teto, nem teto biton. Então ela é uma versão um pouquinho diferente. Se você quer o 4x4, é menos equipado. Se você quer teto, quer ter o teto biton também. É exatamente a mesma linha, a mesma proposta, pelo mesmo preço, de R$ 173,990. Você acha que vale a pena? Comenta, não deixe de acompanhar outros conteúdos do canal. A gente se vê no próximo vídeo. Muito obrigado e até o próximo!